Está começando mais um Conecta Six, o programa que lhe conecta ao empreendedorismo, à inovação e à tecnologia. E hoje vamos falar sobre empreendedorismo, também ligado ao esporte, e algumas curiosidades sobre a vida de duas pessoas que estão aqui hoje, ligadas também ao esporte, ao nosso município. Recebemos aqui no estúdio a Mayara Bordim. Bom dia, Mayara. Bom dia a todos os ouvintes. Bom dia, Cris. Bom dia, Fer. Bom dia, Rafa. E também o Rafael Frank. Bom dia, Rafa. Bom dia, Cris. Obrigado pelo convite aí para da entrevista. Bom dia, Mayara. Bom dia, ouvintes da Rádio Difusora. E para quem está nos ouvindo pela rádio, pode conectar também no Facebook, quiser acompanhar ao vivo, tem no Facebook da Difusora. E também no da Six, né, Fernando? Certo, então no da Six também pode acompanhar. E para a gente começar nosso bate-papo hoje, a gente quer saber um pouquinho mais sobre vocês, conhecer quem é a Mayara. Quem é o Rafa, ou Rafael, né? Posso chamar de Rafa, para encurtar. E falar um pouquinho sobre vocês, a relação de vocês com o município, né? Para as pessoas conhecerem. Pode começar com a Mayara. Bom, eu sempre fui... Acho que eu nasci um pouco atleta, assim. Não tem ninguém da minha família que seja atleta, né? Ou já foi atleta de alto rendimento. Mas eu sempre me sobressaí desde pequena. Jogava com meu irmão, com meu pai, brincando, e com os amigos do meu irmão. Então, o meu pai começou a me incentivar, viu que eu era bem coordenada, então eu acabava me dando bem em vários tipos de esporte. E aí as coisas foram desenrolando, eu saí daqui muito cedo para jogar futebol. Saí com 15 anos daqui, com 17 anos eu fui para os Estados Unidos. E aí a minha carreira foi desenrolando, voltei. Agora com 32, eu vinha periodicamente, né, visitar meus pais e tudo, mas voltei agora com 32, com o encerramento da minha carreira, e acabei continuando no esporte também, né, fazendo ali o My Place, que são as quadras de areia, são duas quadras de areia para atividades como futebol, vôlei e beach tennis. E hoje ainda trabalho também na CBF como administradora da seleção principal. Então, foi um privilégio muito grande poder me aposentar, digamos assim, do futebol, mas conseguir continuar no meio do esporte, que é a minha grande paixão. Daqui a pouco a gente vai contar um pouquinho mais. Sim. Sobre cada parte que você falou aqui, porque tenho certeza que as pessoas querem saber um pouquinho mais e também conhecer um pouquinho mais dessa área empreendedora da Mayara. Rafa, também, se vocês pudessem apresentar para as pessoas se conhecerem melhor. Sim, eu sou de Xanxerê, natural daqui de Xanxerê, né? Família inteira. Futebol eu sempre joguei desde pequeno, não no profissional nem nada, mas nos campinhos em volta, né? E passei um tempo sem futebol, sempre amador, sempre apelada, sempre a... Até machucar o joelho ali, nunca mais futebol. E um tempo para cá, o esporte ele veio como uma forma de empreendedorismo, de investimento. Né? A partir dali voltou, né? Começamos a Arena Frank em 2017. E a partir dali voltou aquela paixão do futebol, aquela coisa, mas não jogando, não só mais administrando, mais a parte do como um empreender mesmo, né? E com a pandemia, em 2019, a gente resolveu fazer o pádel, que é um outro esporte também, que agora é a paixão. Minha paixão é o pádel, né? E
esse empreendedorismo cada vez mais crescendo até. Então, tornou uma paixão esse esporte, que é o pádel, tanto que já temos um projeto para mais quadras, assim, já está faltando quadra, né, para a nossa cidade. Legal. Acho que vamos inverter um pouco a ordem, vamos falar sobre empreendedorismo, aproveitando que vocês acabaram de comentar. Como que vocês identificaram esse momento? Ah, é o momento certo de investir em algo para o esporte? Maiara, por exemplo, não tinha uma quadra de areia em Chantilly aberta assim, ou tinha na academia, né? Mas uma quadra. Como que você identificou essa questão? É um espaço bom para empreender? É uma área boa? Como que foi essa pesquisa? Eu sempre tive a ideia de mexer com algo relacionado ao esporte, né? Meu pai também. Então, a gente pensava lá atrás em quadras de grama sintética. Só que começou que foi muito rápido. Eu não morava aqui, né? Eu era atleta ainda. E ele tem muita coisa para fazer, então ele precisaria de outros olhos aqui que ajudassem ele a administrar. Só que começaram a surgir muitas quadras de sintético. E aí chegou um momento que na nossa visão tinha saturado e a gente pensava, não, talvez não seja o ideal, e eu também não estava aqui. A gente resolveu não dar andamento no projeto. E aí, um pouquinho antes da pandemia, eu já tinha visto principalmente o futevôlei, que estava andando já bastante. E quando começou a pandemia, eu comecei a jogar beach tennis. E aí eu comecei a encher o saco do meu pai, vamos fazer uma, aqui tá cheio, eu morava em Curitiba na época, tá cheio de quadra e não tem lugar para ninguém, vamos fazer uma quadra de beach, vamos fazer de areia, enfim. E aí, na verdade, a gente começou antes de todas as quadras aqui, só que como a gente tinha que fazer uma reforma muito grande lá em cima, que era a questão da cobertura, que era a questão de equilibrar e equivaler o solo ali, porque a gente tinha um barranco bem desnivelado ali, então isso demorou muito, e com a pandemia a gente tinha escassez de mão de obra e escassez de material. Porque ainda tinha aquelas pausas que impedia a gente de tocar obra, porque o governo, às vezes, ou o município impedia todo mundo de sair ou alguma coisa. Então, foi uma obra que se arrastou muito tempo. Ela se arrastou por aproximadamente uns 2 anos, eu acho, que foi mais ou menos o período que bem crítico da pandemia. Então, mas aí, nisso, a gente ia tendo mais certeza que era isso mesmo. E aí acabamos que, deu sorte ou não, mas a gente conseguiu visualizar que era uma coisa boa, efetivou em novembro do ano passado, a gente conseguiu inaugurar, que foi bem no aniversário do meu pai ainda, e até hoje eu acho que foi uma boa escolha para nós. Bacana. E o Rafa também, nós temos aqui dois exemplos de esportes, né, que a construção demorou um pouquinho mais por causa de tudo isso, mas eles surgiram. A ampliação, por exemplo, do espaço de vocês, né, Rafa, veio com a ideia também durante a pandemia. Então, já foi uma adaptação, uma visão de uma oportunidade, né? O projeto da Arena mesmo, ele vem de 2010 ainda. Foi feito, na época, eu e meu pai, um esboço, um desenho, né? E aquele papel foi para a gaveta. Às vezes, lembrava, não tinha recurso na época. E a gente continuou, desde então, 2010 ali para frente, a gente continuou com a Lida, que é construtora, e volta e meia a gente tirava aquele papel e alterava o projeto, e mudava, e o sonho vem lá de trás ainda, né? Quando ali em 2017, nós começamos aquela obra do futebol, né? E em novembro de 2017 daí foi inaugurado. E a lida que mudou, a gente trocou de uma rotina da água para o vinho, né? Como se, não tinha ideia como lidava com isso, e a gente foi se adaptando com as equipes. E hoje eu tô com uma relação lá, tem mais de 200 equipes de futebol em Chancherê, né?
Então, eu não imaginava o quanto de equipe. Não tem? Sim, tem para falta dias da semana para tanto churrasco, né? Tem mais isso de brincar? Não, também, é. Isso, mas churrasqueira, a gente está fazendo até mais churrasqueira. Olha. Espaço. Tá vendo? Mais uma oportunidade, dá para alocar a churrasqueira. Sim. E aí fomos adaptando. O Pado, ele surgiu, então, como eu falei antes, né, da pandemia, que ali deu uma judiada também, ficou um ano e meio, a gente ficou não podendo abrir, e daí aquela o comércio voltando devagar, e o futebol ali foi a última coisa, assim, uma das últimas coisas a ser liberada ali para, né? Então, com essa ali que surgiu a ideia do Pado. Em coincidência, o irmão da Maiara, o Rodrigo, ele foi a partir dele que eu vi conheci o esporte. Aí fui ao Chapecó com ele lá e me apresentou. E como tinha aquele o galpão lá que a gente usava para depósito de material, ele mede 25 por 20. E eu fui pesquisar as quadras de Pado. Ela mede 20 por 10 e deu certinho para fazer duas. Então, foi um investimento. Também eu cheguei pro meu pai, vamos fazer esse investimento aqui. É um, né, que é o nosso... Bem, não é fácil, viu? Estou achando. Para convencer ali, mas conseguimos e graças a Deus deu certo. Esporte que está crescendo também, ele vem, é um esporte novo no Brasil, né? Tem 30 anos, vem ali do Rio Grande do Sul, da Argentina, foi primeiro no Sul aqui, né? E tá subindo, mas Santa Catarina e Paraná é uma nossa região sul aqui, onde mais tem, né? Tá sendo conhecido, não tanto quanto... Talvez até pela temperatura também, né, Rafa? Eu acho que... Vamos situar um pouco as pessoas, talvez, né? Às vezes alguém chegou agora também. Então, a Maiara tem um espaço My Place, tem quadras de areia para futebol, vôlei e beach tennis, né? Isso. E o Rafa, que está aqui, tem um espaço também para futsal. Isso? Futebol... Explica. Futebol Society. Futebol Society e o pádel. E pádel. Pádel também é um esporte que pouca gente conhece. Né? Explique um pouquinho como que funciona, pádel, principalmente o beach tennis, né, que é diferente, e o pádel. Eu sempre falo assim, o que é o pádel, né? O pádel é uma mistura ali, é um esporte de raquete, é um esporte, a rede, como é uma mistura de tênis com um tênis de mesa, né, e joga em dupla, né, joga só em dupla, né. E tem as paredes em volta. Bastante gente confunde com o squash. Mas ele é bem, bem divertido, é bem, bem bacana, assim, e fácil de jogar. É. E o beach dá para jogar simples, que dá para jogar um contra um. E aí você divide a quadra no meio, né? Que não fica no mesmo tamanho, que o tamanho original é 8 por 16. Mas aí você divide ela no meio. E dá para jogar em dupla também. E a dupla pode ser tanto mista, quanto masculina, quanto só feminina. A rede tem uma altura de 1,70 m. E as bolinhas são parecidas com a de tênis, mas elas são mais murchas, assim. Então elas não machucam tanto. Inclusive, você joga, você sabe disso. Já ia comentar também, tive até uma aula de palha também já. E as raquetes também, as raquetes, a maioria são de fibra, de carbono, elas são tão com um nível de qualidade, assim, absurda. A gente tem, inclusive, raquetes que são vindas direto da Itália, né, ali no My Place. E são as contagens, assim, sets e games igualzinho do tênis, porém não existe vantagem e nem dois saques. Mas o resto é tudo bem similar. E é legal porque, meu, todo mundo está jogando e consegue jogar homem e mulher. É um dos poucos esportes, eu acho, que você consegue nivelar pela técnica, assim, sabe? Reflexo e tal, mas que não é medido tanto pela força.
porque geneticamente não podemos nos equiparar aos homens na força, mas é um dos poucos esportes que na técnica você consegue até pela movimentação da areia, né? Você, para se movimentar na areia, é bem difícil, então você consegue se equiparar se você tiver um físico e uma técnica razoável. E treinando, acho que você mesmo já é um exemplo disso, treinando é uma coisa que tudo, né, na vida que a gente treina, mas como a gente faz tudo, eu sempre falo, como a gente faz tudo com as mãos, a gente pega as coisas com as mãos, a gente escova os dentes, a gente escreve, tudo que envolve mãos eu acho que é mais fácil. Já o futevôlei, por exemplo, para mim é muito mais difícil, eu já joguei futebol, então eu tenho uma consciência corporal, assim, boa, mas o beach tênis, para aprender, é mais fácil do que o futebol. Então, é legal. Inclusive, imagino. Desculpa, Cris, de interromper. Inclusive, hoje é uma boa oportunidade, antes que eu esqueça, hoje a gente tem o chamado Day Use no My Place. Day Use, o que significa? Das 2 horas, às 14 horas, até às 17 horas... você paga R$ 20 e você joga das 2 às 17 horas. Então, aquele pessoal que fala, mas eu não tenho quem jogue comigo, eu não tenho vergonha, eu não sei jogar. A gente tem as 2 quadras, nas 2 quadras a gente vai fazer o povo que já está na lida já há um tempo e já está jogando, e na outra quadra as pessoas que querem aprender isso, e você não pode escolher o coleguinha na sequência ali, então vai ser bem divertido, porque quem quiser aprender, quem quiser tiver jogando, às vezes a gente está jogando e não treina fundamentos, por exemplo, eu não quero treinar saque porque eu estou jogando, eu não quero perder. É um dia de treinar também os fundamentos, que geralmente não se treina quando você está jogando, então hoje é um dia bem legal, nosso primeiro day use, então quem tiver que tiver à toa aí, das 14 às 17 horas. Legal. E Rafa, isso também é uma dificuldade para as pessoas, elas têm essa insegurança de eu vou lá, vou atrapalhar o jogo. Isso, acontece muito. Vou passar vergonha. Você já sabe jogar e eu não sei. Quer ser minha dupla, vou acabar com o jogo dele. Isso é interessante, né? Para dar essa chance para... E olha, como o padre lá, muita gente não nunca jogou. Então, tem chance para todo mundo. Tudo tem um início, né? Tudo tem um começo ali para te aprender. E as pessoas que já passaram por isso, elas vão ter paciência contigo, sim, né? Para você entrar, para você participar, fazer parte do grupo e jogar junto. E a evolução do eu percebo bastante que é bem rápida ali. É muito legal de ver, né? De ver, assim, a pessoa que... A primeira vez que ela entra na quadra e a quarta vez que ela entra na quadra já é empolgante isso, né? Já tá jogando bem melhor e eu vejo pelo sorriso, eu vejo... Nossa, deu um jogão hoje, sabe? Sim. Isso que é gostoso de ver. A gente fica orgulhoso, né? Eu tô aqui você falando da primeira vez que pisei na quadra. Me lembrei da primeira vez que pisei lá na quadra do pádel. Já jogo o beach tênis ali na My Place. Faço aula com o Bruno. A gente já fez um programa com ele. Sim. Mas também, lembrando, assim, comparando hoje como eu jogo, um pouco melhor, sim, né? Porque a gente tá treinando, tá fazendo aula. Mas as primeiras vezes também, que nem lá no pádel, a bolinha passava e eu nem via, quando eu vi já tinha ido, só errava a raquete, né? Então, resbalava na quadra, porque daí tem que ter um tênis também um pouco mais adequado, né? Então, tem várias coisas que você vai conhecendo durante o processo, mas a evolução é muito gostosa. Sim. Eu costumo dizer também que assistir as pessoas jogando te faz evoluir muito também, porque você pega, começa, às vezes você chega um pouquinho antes e vê um jogo, você fala, nossa, ó, ele faz desse jeito, nossa, eu acho que eu faço isso também, olha, é mais fácil se fizer assim, então você vai pegando uns cacoetes também de ver, sabe? Então, eu mesma, assim, eu aprendo muito vendo, e eu jogo muito com os meninos, por quê? Porque os meninos jogam melhor que eu, e eu gosto de me desafiar, então...
Claro, tem pessoas que falam assim: ah, não, vou estragar o jogo, não sei o quê. Eu gosto de desafio, eu sou daquela que eu gosto de apanhar no jogo para eu aprender e tentar evoluir. Então, eu acho que tudo, que nem o Rafa falou, tudo tem um processo, né, de evolução. Então, a gente também não chegou lá quando começou a jogar e já saiu jogando. A gente também teve a mesma dificuldade, às vezes a maneira de segurar na raquete, às vezes, enfim, várias coisas. E hoje, claro, ainda tem muita coisa para melhorar, mas tudo tem que ter um começo, né, Tem Rafa? A que ter um gente tem começo. que tentar. Tem que dar os primeiros passos, senão É. não é, não caminha, né? Então, é bem isso. E para vocês, assim, queria que vocês comentassem como que é administrar um espaço assim com quadras, com tanta gente, com tanta locação, com horários diferentes. Como que funciona essa parte mais administrativa para as pessoas também conhecerem um pouquinho? Então, como o começo foi no Futebol Society, as equipes elas já estão prontas, né? Então, eu alugo a quadra, o time, o responsável do time, ele convida um adversário, né? Time adversário e joga, e reserva e joga, fazem o futebol. Ou eles me ligam: ó, Rafa, tô sem equipe para hoje, porque eu tenho vários horários fixos, né? E às vezes uma equipe acaba cancelando, meio em cima do laço e tal. E a gente tem aquela relação de times e vamos atrás, vamos fechar o joguinho. Já no pádel, eu senti essa diferença aí. E a dificuldade também de. Eu no início até pensei que fosse mais fácil de. Ah, é quatro pessoas só, uma dupla. Mas é bem diferente do futebol. Ali você tem que convidar ali a pessoa, convidar e montar o joguinho, que é em quatro pessoas, mas montar aquela. Eu não posso colocar um nível muito avançado com um Geralmente é o iniciante. mesmo grupinho que joga É, junto, né? normal, normal, é, geralmente essa é o mesmo grupinho, Então a gente tenta encaixando pessoas mais novas e com os iniciantes e os iniciantes também, para dar aquela chance, porque onde você aprende a jogar mesmo é naquele jogo onde tu toma pau, né? Tu não. É o que eu digo também, eu prefiro um jogo que eu tome um laço do que eu ganhe fácil, Sim. né? Eu ouvi isso também, se relaciona com pessoas melhores para você aprender, né? Claro. Porque se você, claro, você ensina também um pouco, mas você absorve mais conteúdo, então você vai evoluir mais. O jogo Sim. também, né? Sofre mais, corre mais, sua mais, mas é bom, né? Sim. Ah, é gostoso. Ali tu. Eu sinto também, no futebol é mais o pique, né? Tu cansa um pouco mais pelo pique que tu dá. Ali no beach tennis, no pádel, tu joga 2 horas, 3 horas. No início é o cansativo, mas ali teu corpo aguenta, né? Então É, consegue jogar na umas areia três ali eu não horas. sei se dá pra tudo isso. Na areia ali eu acho É, que tem o é. Luan, não sei se eu vou, depois vou mandar esse vídeo pra ele. Tem, que tá bem fissurado lá no beach, ele tá jogando 3 horários seguidos, não sei como é que tá aguentando. Não, é que, nossa, o Bruno tá achando que ele tem 15 anos, né? Porque sofre mesmo, né? Sofre bastante, porque o peso da areia, muda um pouco, né? Sim. Eu ali. Eu tive uma. Assim, a gente foi aprendendo, né? A gente teve uma criancinha ali e começou a educar essa criança, e essa criança começou a crescer, porque daí começou a vir gente, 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 gente. E a gente vai se moldando também, né? Conforme o tempo, vendo coisas que a gente pode melhorar, enfim. E eu tenho bastante horários fixos também, e a gente abriu numa época que era calor, então estava cheio de gente. E aí os fixos foram ali, né, bombando e tal. E a gente tem um aplicativo chamado Agendei Quadras, onde você consegue fazer os agendamentos e olhar todos os horários disponíveis e agendar inclusive os fixos. E a gente começou a ter problemas os fixos, porque as pessoas começavam a ir no outro mês e roubar o horário das outras, assim, sabe? Porque os horários das 7 e as 8 são os horários prêmios nossos. Então, premium. E aí a gente começou a complicar o negócio, porque aí o aplicativo às vezes a gente não percebia aceitando, né? Então
A pessoa que está na locação, que é o fixo atual, tem que ter prioridade para renovar para o mês que vem. A gente olhar já estava reservado o horário, entendeu? Então, a gente teve que se adaptar a algumas situações assim que causaram um pouco de transtorno no começo para nós, inclusive muito incômodo, porque a gente quer sempre preservar o conforto do cliente, né? É sempre a nossa prioridade, mas hoje a gente já está um pouquinho mais calejado, assim, e algumas coisas acabaram fluindo de uma maneira natural. Somos eu e meu pai que estamos ali na administração, tem a Neuci, que ali é o financeiro, e a gente tem um gerente, que é o Matheus, e temos, antes a gente tinha um menino para cuidar das quadras, agora a gente tem dois, que é o Luiz e o Josias. Então a gente tem essa galerinha aí que ajuda muito, porque as quadras precisam de uma manutenção quase que diária, né? Elas, a areia, você como se movimenta muito, né? A areia ela acaba causando um buraco ali nas áreas que você mais usa da quadra. Então, diariamente você tem que arrastar essa areia e nivelar ela para que não fiquem esses buracos, né? Sem contar que um pouquinho o vento leva, um pouquinho a pessoa leva. Então, periodicamente tem que fazer essa manutenção de trazer areia e colocar mais areia na quadra. Sempre ter cuidado com algum tipo de alguma coisa que possa machucar, que tenha caído, por isso que às vezes até a gente tem um cuidado até com criança, né, ali na quadra, porque é perigoso. Às vezes eles enterram brinquedo ali e se enterram e cavocam, e aí é um perigo também para pisar ali e cortar alguém, então é um cuidado que a gente tem. E no início eu tentei muito, como eu passava por muitos lugares de. Como esse de arenas de tal de exercício de areia, eu tentei pegar um pouquinho de cada para tentar fazer o My Place, mas claro, num porte adequado para Xanxerê, né? Então ali a parte de vestiários, aquela parte do túnel ali, foram coisas tudo muito bem pensadas, juntadas cada vez de um lugar. A minha arquiteta, que é a Michelle, e o meu pai, que quase morreram, porque eu falava, eu quero assim, vocês se virem para fazer assim. Então foi uma coisa com muito carinho, assim mesmo, demorou muito, porque foi com muito carinho. Sim. Mas daí chama atenção também, né? Que se você programa muito, pensa em vários detalhes, o sucesso é um pouco mais certeiro, né? Sempre vai ter algumas coisas para adaptar depois também, né? Mas é um pouco mais acerto ao alvo, né? Sim. Sim, e mesmo assim hoje eu percebo, e até o pai, às vezes a gente fala, a gente poderia ter feito algumas coisas diferentes. Mas é normal, acho que isso no meio do caminho é normal. E outras a gente fala, nossa, realmente a gente acertou. E eu vejo e vou em outras arenas hoje, né? Inclusive nativas, a gente tem uma relação muito boa, assim. Eu inclusive em outras cidades eu vejo com o Rafa também. Eu vejo uma briga entre arenas. Ah, quem é dono de arena, não sei o quê, não vai na outra. E se fizer um torneio, não vai na outra. A gente não é assim aqui. E isso é raro, tá? Principalmente em cidade pequena. Eu acho muito legal isso que a gente tem, assim, sabe? Eu, o Gustavo e o Frank, assim, a gente tem uma relação muito tranquila, a gente se ajuda, a gente se motiva, a gente conversa, assim, de dificuldades que a gente tem e se ajuda. Então, eu acho muito legal isso. É, isso é bom. Daí até trouxe os dois aqui hoje, porque a ideia da Six também é nesse sentido. A gente trabalha sempre a colaboração, né? Tanto que temos núcleos, por exemplo, setoriais. Núcleos de academias, núcleos de postos de combustíveis, e que as pessoas do mesmo setor se reúnem para discutir dificuldades, novidades, informações, para crescer junto. Então, não é uma competitividade que faz mal, ela é sadia. Então, você procura um crescimento mútuo, né? Então, vocês dois daqui também, mais ou menos no mesmo setor, só que cada um seguindo o seu estilo e a sua empresa. Então, acho que sempre tem lugar para todo mundo, né? Cada um faz o seu trabalho, tem os seus diferenciais. Rafa, eu queria que tu comentasse também a questão da manutenção lá do espaço, como que funciona. Então, no futebol, a manutenção é as borrachas. Como todo mundo chega com a chuteira em casa, as esposas piram, né? A borrachinha por tudo, ó, tira a chuteira lá fora. Não. É sempre assim, eu acho que é todo mundo, né? Então, também tem que repor a borracha. A borracha, elas vão para as laterais. Obrigado. Então, você tem que. A gente tem uma máquina que ela faz esse serviço, não preciso com o rastel, né? Como sempre
Feito. Então, isso também ajuda, mas é como o campo é grande também, né? Mede 25 por 45 entre linhas. Então, é bem. Essa máquina ajuda bastante. E no pádel também, no pádel é areia, né? A grama do pádel, comparando a grama ali, falando das gramas do futebol, ela tem 55 milímetros de pura borrachinha, né? No pádel ela é de areia, 13 milímetros, e areia ela faz, areia que faz é a vida útil da grama. Até bastante gente reclama assim, ah, às vezes é muito liso para jogar e tal. Mas tem que ter, essa é a função dela, né? E tu tem que dar uma deslizada também, não é? E a manutenção do pádel também é a mesma coisa, dá uma varrida, colocando a areia mais para o centro, mais onde tu sapateia mais, onde tu joga mais nos espaços, ela vai se espalhando, né? Essa é a manutenção ali, mas é o cuidado com a grama, né? E é incrível, Cris, que está evoluindo tanto, né, os esportes assim de raquetes, né, no agora inclusive nos esportes de areia. Eu fui em São Paulo agora e visitei várias arenas. Eu visito e jogo também, né, porque eu sou fominha. Então a gente vai discutindo, acaba conhecendo os donos, aí a gente vai conversando de todos os problemas e tal e tal. E tem vários tipos de areia, né? Que são, e hoje eles já estão, já não sei se fizeram ou descobriram, uma areia que ela não fica fria nem quente. Ela é uma areia meio, eu não vou me arriscar a dizer o termo térmica, mas é como se fosse térmica. Ela não fica fria e nem quente. É absurdo, né? Porque você, só que ela é umas 5 vezes mais cara do que a areia que eu Sim. tenho ali. É, eu já ia dizer, mas o preço deve ser bem diferente também, porque Mas olha o hoje. nível, né, que a gente está chegando, assim, de poder ter uma areia que você, que tem uma qualidade dessa, assim, que você não sinta o calor nem o frio nela. É, a gente vê tecnologia em todos os detalhes dentro de um negócio, né? Começa lá na areia, o chão, que é onde a gente está pisando, a iluminação, né? A questão lá das paredes, tudo, né? Sim, drenagem, muitas vezes, quando é descoberto. Então, tudo tem, às vezes, um segredinho. Você vai conversando com o outro, cada um fez de seu jeitinho, cada um tem um problema diferente, ou cada um acertou de uma maneira diferente. Então, é bem interessante, assim, sabe? Eu acho que isso é uma coisa muito boa, assim, de você, quando você começa ou quer começar um empreendimento novo, é você conversar com pessoas que sejam do mesmo ramo que o teu. E aí você vai tirando um pouquinho de cada um e, claro, no final vai acabar tendo do seu jeito ou da forma que você consegue fazer, né? Porque, por exemplo, mesmo que eu quisesse, na época, se eu soubesse dessa areia, talvez eu não fosse capaz de conseguir adquiri-la, né? Por verba, mas pelo meu limite, né? Então, mas é bom você saber. Então, teve muitas coisas, por exemplo, a gente teve um problema com manta. E eu vejo que quase todos, acho que não teve nenhum que me falou assim, eu não tive problema com manta. Quase todos tiveram problema com manta de drenagem, nas quadras. E hoje a gente deu o nosso jeito ali para, minimizar muito o problema com a manta, porque ela começa a levantar e pode machucar, né? Em todas as quadras que eu vou, tem problema com manta. Então, o legal é quando você ir conversar, tentar ver quais são os problemas, tentar minimizar isso quando você fizer o seu e isso se adequando à sua realidade. E a alteração, acho que acredito que vai ser sempre contínua, né? Se não é para resolver algum problema, é para melhorar. Sim. Então, isso faz parte do empreendedorismo, A gente né? não consegue acertar tudo de primeira, né? É um exemplo lá no Pado também. Eu não conhecia o padre, nem sabia, né, desse esporte. Fui conhecer aqui na região e nesse peitaço de investimento aí a gente usou o barracão lá que já estava pronto e foi adaptando ele, né? Então, como o barracão ele tem 5 metros só de pé direito, já dificulta um pouco na jogada, que é no é bastante lobe, né? Bola alta, bate no teto. Às vezes tu tá num rally ali no Uma jogada legal, pá, no teto ali, vira, né? E também a questão da parede lá, não sabia também que tem a grade. A grade também, ela faz muita, muito, muito
no jogo assim faz muita diferença. Faz parte, né? Faz muita. E numa lateral, tu viu, Cris, que é alvenaria e o Sim. lado é grade. Então ali também foi uma coisa que se eu soubesse antes, por mais que eu tenha visto outras arenas de pádel também, essa foi uma. Foi um X ali que ficou para trás. Né? E assim, como virou uma paixão, virou um vício esse esporte para muita gente. As quadras ali já ficaram. Tu já tá querendo mais, né? Então agora a gente até aproveitar o espaço para fazer o convite. A data ainda não tá definida, mas agosto a gente vai fazer a inauguração de mais duas quadras, daí é oficial, de vidro e grade toda Chique, muito certinha ali chique. para. Legal. Acho chique. E daí vamos. Aí o jogo vai ficar mais profissional ainda, né? Sim. Mas até então é muito gostoso lá, aquele espaço ficou muito bom, assim, muito aconchegante, bem, né? E todo mundo tá convidado a participar, né? Participar que é gostoso, o esporte é legal, é divertido, faz um cardio bacana, né? Lava a camisa, leva uma camisa reserva para te não sair no frio ali pegar um Isso é legal de gripão. falar, né, Rafa? Porque às vezes a gente, por exemplo, a galera que vai para academia, eu mesmo, todo mundo pode me ver todo dia na academia, mas não é uma coisa que eu gosto de ir, é uma coisa para mim é uma necessidade mesmo. Até pelas minhas lesões e tal, se eu não tiver com a musculatura boa, eu sofro para andar, para subir escada, enfim. E é uma coisa que eu não gosto é correr na esteira. É correr ou é fazer cardio. Eu tenho que fazer, mas eu odeio fazer. E às vezes a gente pode trocar o cardio da academia fazendo um esporte como o beach tennis, o futebol e o pádel, porque, nossa, parece que não, mas só quem está fazendo sabe o quanto é puxado. Ali tu lava mesmo, ali mexe o corpo inteiro, né? Não só o Sim. físico, quanto o reflexo, né? A minha Sim. cabeça ali tu bastante reflexo e agilidade, perna, braço, tronco, tudo, né? Dá para até comparar quando você está aprendendo a dirigir, né? Você tem que pensar e olhar por tudo e mexer em várias partes do corpo, né? Eu acho que Isso. lembrando também, Rafa, eu acho que no teu também é assim, que não precisa entrar lá só para jogar, quem quiser no My Place, quem quiser ir lá para tomar uma cervejinha, tomar um Gatorade, tomar água e assistir também pode, que não é não necessário, você precisa ir lá apenas para jogar. O espaço é aberto para quem quiser assistir também. E conhecer, né? Já entender como funciona um pouquinho o jogo, né? Conversar com quem Conhecer, tá lá. ver aquela, Cornetar. tirar aquela cornetada, né? Fazer um network, E a né? parceria ali, a galera é bacana, todo mundo vai estar muito bem-vindo lá, né? Nesses esportes aí, todo mundo entende que é iniciante, não tá, não, mas tu vai perceber que tu vai ter a força dos colegas ali, tu vai ter as dicas dos próprios colegas e isso que é bacana, isso que eu fico mais é uma coisa tão satisfatória de ver isso que isso que anima, né? Isso que anima todos os dias. Não, é muito legal. Eu sou um pouco crítica assim do esporte. Eu sou muito competitiva, né? Quem me conhece já deve estar até olhando meio torto em casa assim, falando um pouco competitiva, Mayara. Mas as minhas amigas, quando eu trouxe pro beach tênis, eu falava, gente, vocês precisam se concentrar mais, vocês precisam segurar assim, vocês precisam fazer assado. Chegava uma hora que eu acho que elas falavam assim, tá, a gente tá aqui só para se divertir, tipo assim, sabe? Aí eu parava e deixava. Hoje, elas estão do jeito que eu tava com elas, entendeu? Com as que vêm agora. Elas falam, não, você tem que fazer isso, você tem que fazer. Elas estão dando as dicas e elas ficam agoniadas para aprenderem rápido, porque elas querem que cheguem no nível que elas estão, assim, para poder jogar, para poder brincar. Então é muito legal. E elas estão viciadas, assim, é uma coisa que é muito legal, porque elas falam que elas não tinham esse estímulo de conseguir jogar alguma coisa desde o colégio, quando jogavam vôlei, quando jogavam basquete, outras coisas.
E que foi muito legal, porque, lógico, precisa de poucas pessoas para conseguir jogar. Ao mesmo tempo, agora está aumentando o grupo de pessoas que está jogando em Xancherê. E é legal porque o pessoal do Pado às vezes vai para o Beach Tennis, do Beach Tennis também joga Pado. E aí a gente vai convidando pessoas e está todo mundo. E aí você vai também se inteirando, né? Interagindo com pessoas. E então tá bem legal. Assim, é que nem o Rafa falou, a gente vê a evolução dessas pessoas que começaram. E é muito gratificante ver o quanto eles estão viciados assim, no negócio. Agora, inclusive, tem competição em Chapecó e vai uma galera daqui, assim, a gente está programando de todo mundo junto. E também para incentivar, né? Eu acho legal, vai ter lá, inclusive vou falar o nome, né? O Ru que vai ter, porque a gente incentivar também aí, uma hora que a gente fizer aqui, eu sei que eles fazem a mesma coisa por nós. Eu não tenho ainda para beach tennis, mas em setembro eu vou fazer torneio de futevôlei, no final de setembro. Então, é bom a gente sempre ir ajudando tanto quem está em Chapecó e ir junto, e Essa enfim. parceria, né? A gente tá esperando já o torneio de beach. É, não, o Beach, a galera tá me cobrando já. Essa competição, e o legal é que a dupla, então, já tem várias duplas formadas, né, Mayara? Tu tem que estar interagindo assim com. Cada dupla é Uma química uma diferente, né? química, né? Tu não vai, às vezes eu não vou me acertar jogando aí, Mayara de dupla ali. Então, e virou uma coisa de aposta também, eu percebi isso lá no padre. Porque eu tenho, por exemplo, as fichas, né? Fiz uma promoção ali que o valor é R$ 25, né? Então eu vendo R$ 200 e vendo 10 fichas. Então eu estou percebendo agora que o jogo está valendo as fichas ali, né? Então é mais gostoso ainda, porque a competição é uma coisa gostosa, um negócio que Impulsiona, né? tu entra para ganhar mesmo, isso que é legal, né? E vocês como empresários, assim, vocês comentando assim, acho que vocês consideram esse sentimento que vocês sentem, essa entrega, né? Vocês não estão apenas administrando um negócio, estão com um negócio que faz diferença na vida das pessoas, né? E vocês sentem essa felicidade com a evolução dos outros. Como que é para vocês? Assim, acho que isso é importante também para outras áreas, outras empresas, de ter esse sentimento de que você realmente está fazendo a diferença no mundo ou na vida das outras pessoas. Sim, como né, tinha comentado a evolução tu percebe que tu vê que é o sorriso das pessoas e eu vejo pessoas convidando, ó, vamos jogar porque é bacana, é legal e cada um chamando mais o amigo, apresentando como é uma coisa boa, um esporte. Esporte é fundamental na vida de todas as pessoas, né? Quanto mais cedo, melhor, né? E eu percebo que essa é gratificante isso. É gratificante porque se não fosse uma coisa boa, tu não ia divulgar, tu não ia chamar o teu amigo para usar, né? Então faz a diferença, sim. Ah, eu tenho exemplos muito legais assim lá no MyPlace, porque lógico, o futevôlei e o beach tennis você consegue jogar o simples, né, mas raramente acontece, geralmente é dupla. O futevôlei também e o vôlei de praia, teoricamente também deveria ser duplas, mas eu vejo muita família ainda jogar. Então, às vezes eles vão em 10 jogar, às vezes vão em 8, às vezes vão em 6 e assim vai. E virou um momento em que amigos e família conseguem uma hora na semana, porque eu tenho muitos horários fixos de família mesmo, que o pessoal é o horário do pessoal se encontrar. Por que que acontecia antes? Eles já relatam isso pra gente. Poxa, antes a gente não se encontrava, e quando se encontrava tinha que ser na casa de alguém, aí era janta, era comilança, aí sobra sempre para alguém para ficar limpando as coisas, daí já dá preguiça de chamar, já dá não sei o quê. Ali é uma hora, a gente ainda tá, além de fazer um exercício físico, né, e que ajuda a gente ri um monte, a gente se diverte um monte, e deu uma hora, todo mundo vai, cada um vai para sua casa, ninguém tem dever de nada, e a gente já se viu, já, né, atualizou as fofocas da semana e tal. Então, a gente acabou ali no MyPlace vendo que a gente
uniu um pouco essas famílias ou esses amigos que não se encontravam e acabaram unindo isso ao exercício físico, porque muitas pessoas não faziam. Então a gente vê, dentro dessas famílias idoso, nesse mesmo horário, a gente vê jovens, a gente vê as crianças, porque a gente também tem um playground ali para crianças. A gente queria que, as mães, né, que geralmente são as que ficam com as crianças, ou os avós, ou sei lá, quem fosse, tivessem oportunidade também de ir, e ter esse momento de lazer sem ter a preocupação com os filhos. Então a gente fez uma mini quadra, que foi ideia inclusive do meu pai, fazer uma mini quadra para até incentivar essas crianças que estão ali brincando a começarem a fazer o exercício. E eles, nossa, eles saem à milanesa lá do My Place. Só chega em casa, tem que pôr no molho ali e colocar na cama para dormir. Então acabou sendo uma coisa bem legal, assim. Então a gente acabou mudando um pouco a rotina dessas famílias. E isso é bem gratificante para nós. Sim, são detalhes também. Às vezes, quando você vai no restaurante, daí também tem um espaço para a criança brincar, se distrair. Porque quem é mãe, eu não sou mãe, mas convivo com muitas, a gente entende como que é. Às vezes não consegue ir porque não tem com quem deixar a criança. Se tu puder Sim. levar junto, ele fica se distraindo, né? Sim. Depende da idade, claro, mas tem essas possibilidades, né? Então, as empresas estão se adaptando para isso também. Sim. E questão de investimento, quando vocês pensarem em abrir, ou fazer mais para o lado do empreendedorismo, quando vocês decidiram abrir, pesou muito isso? Teve, que nem você comentou da areia, né? Tinha limitações, não? Fizeram essa pesquisa de mercado. Lá no espaço de vocês, teve muita alteração que eu acompanhei, mais ou menos não sabia o que ia acontecer lá, mas eu vi a movimentação. Lá no Rafa, eu vi mais no final, assim, quando já estava quase pronto. Como que foi essa parte para vocês, assim? É muito desafiador? É bastante, porque o valor do material ele subiu bastante até agora. A gente está em obra de novo, né? Então, o valor que foi pago antes no futebol lá em 2017, do Nem perto aço, agora. quatro vezes o valor hoje do ferro, por exemplo, zinco, do vidro A agora, o gente passa por concreto, um né? momento de altas e Tudo preços em tu todas as tem que coisas, né? colocar também no papel, e a grana também ali a gente tem que ir modelando, coloca, não dá para exagerar numa parte, tem que fazer o fundamental, pelo menos para estar tá funcionando. E devagar a gente vai, como toda empresa, né? Todos os segmentos, né? Se tu tem toda a grana ali para te fazer e montar e deixar redondinho 100%, bom, mas eu acho que a dificuldade, a grande desafio hoje de qualquer empreendedor é você satisfazer o teu cliente, você montar um negócio que fique adequado e tudo coloca na balança, né? Tudo. Ali a gente, eu gosto de compartilhar números porque a gente sempre tem dificuldade com isso, né? Parece que é sempre um segredo e tal. Então eu gosto de compartilhar e fazer as pessoas terem uma ideia do que é. Mas quando a gente começou, geralmente o que falava para a gente? Ah, vai dar uns 60 mil, 80 mil, por quadra. Claro, se elas fossem descobertas. A gente imaginou que a gente ia gastar uns 200 mil, assim, nas duas quadras. A gente já passou dos 500 mil, com certeza, ali de investimento, assim. E contando, tá? Porque você nunca para de investir, tentar melhorar e sempre ter alguma coisa e tal, tal, tal. Então, é um investimento, e como o Rafa falou, os materiais subiram absurdamente. Material humano também é uma coisa que tu pede para o eletricista ir lá e segunda, ele vai na segunda, daqui 2 semanas ele volta de novo. Por quê? Porque ele pega 50 mil trabalhos e daqui a pouco ele está voltando para. Então, tudo assim, sabe? Material humano, daí aumenta também o valor deles. Então, tudo está muito caro. Mas assim, se compensa, assim, eu acho que a gente começa a ter um retorno depois de um tempo, né? Agora a gente ainda não conseguiu
ter esse retorno, mas a gente vê que é um dinheiro que entra. Não é um investimento que tu fez e tu pensa, tá, quando que esse dinheiro vai começar a entrar? Não, ele já tá vindo. Então, dá um alívio, assim, sabe? Você vai fazendo as contas e tal, cada um vai vendo o que cabe no seu bolso. Mas é isso, a gente começou com um valor, achou que ia ser uma coisa e a gente passou isso pelo menos umas 2 vezes e meia. E aí a gente ainda está trabalhando em reformas, pensando em outras coisas, a gente ainda tem a vantagem do terreno lá ser nosso, né? Porque acho que a grande maioria que às vezes quer investir ainda tem essa dificuldade de ter que alugar, né, um terreno, que é outra coisa que é mais um peso no bolso. Mas acho que vale a pena, assim, tudo que é feito com amor e eu, é isso que eu falo, a gente, não só amor, mas se programa, se organiza e falem com pessoas. As pessoas vão dar a direção, não fale com uma, não fale com duas, fale com 10 se for preciso. E aí você vai juntando as migalhinhas e daqui a pouco vai sair uma coisa boa. É como a gente comentou antes, né? Sempre vai ter alguma coisa para investir, alguma coisa para mudar, para melhorar. Então, é constante, né? Acredito que vocês também rápido. A gente dá prioridade às coisas as mais importantes, né? Que isso. É uma grama, por exemplo, uma grama de qualidade boa. Por exemplo, aquela do futebol, do Society, ela é uma grama... Azul? Aquela azul, né? É uma grama importada. É uma grama que é a mesma grama que está na casa do Zico e do Neymar, os dois garotos propaganda dessa grama. E a grama do Padre também, foi ali tu não, nessas coisas não, tu não, consegue, não pode consegue economizar, tem né? que ser a qualidade. Então a grama, o vidro, né, ali tem que dar prioridade a essas coisas. Lógico que o resto vamos fazendo devagarinho e assim vai. Esse é o desafio de todo empreendedor. Ótimo. Então, para quem está ouvindo, quer empreender, é desafiador sim, mas sempre compensa, né? Então, sempre compensa. Analise, pesquise, converse bastante, coloca no papel, depois tira do papel, né? Isso. Vai para ação, mesmo que não está ainda 100%, a gente vai ajustando, que nem pula e vai ajustando o paraquedas, mas confere antes se você está com ele, né? Sim. Então, tem várias questões, mas tem que estar com segurança, mas sempre também... se arriscando em um momento, né? Ainda com mais certeza. No nosso ramo, que é, né, de esporte, onde a pessoa sai satisfeita de lá. Todas aquela hora que tu vai jogar a bola e hormônios da felicidade. Com os amigos, né? Fazer aquele churrasquinho, né? Lá na arena tem nós temos um espaço de... Temos quatro boxes com churrasqueira, equipado com churrasqueira, pia, banheiro... E de um espaço para o time, umas 20 pessoas. Então, é ali onde é cobrado uma taxa de limpeza só, para te não ter também aquela coisa. Sai do futebol, vai para casa de um, faz aquela bagunça, deixa para uma pessoa limpar. E então, tem ali, tá tudo na mão, né? E é aquele momento da semana onde tu encontra os teus amigos, tu joga um futebol, faz uma carne, dá uma risada, toma uma cerveja, né? E é um momento de descontração da semana. Sim. Às vezes é aquela pessoa tem essa única horinha, da, né? Que Sim. tu consegue, mas é o compromisso e é... Legal. Bom, eu já ouvi o sino aqui da igreja anunciando às 11 horas hora já. De dar hoje até me surpreendi quando eu escutei. E, então, a gente já vai encerrando, né, o programa de hoje. Quero agradecer vocês pela participação. Agradecer a Mayara por ter vindo até o estúdio, conversado um pouquinho, contar um pouquinho da vida da empresa, né? Porque é o que Sim. a gente foca bastante aqui. Então, muito obrigada. Obrigada a você, Cris. Eu que agradeço. Estava em dívida com você, né? Porque a gente já tinha programado e eu tive um imprevisto e não consegui vir. Fernando também, muito obrigada. Sempre tá. E lembrando que hoje tem Day Use no My Place, das 14 às 17. Quem quiser, Day Use de beach tênis, específico para beach tênis. A gente vai fazer de outros em outros dias, né? Futebol e vôlei, mas específico de beach tênis. Então, hoje, das 14 às 17 horas, quem tiver curiosidade, quem tiver ânimo, quem não tiver nada para fazer, parece lá para dar uma olhadinha ou para se arriscar.
E não precisa ter dupla, pode ir sozinho. Pode ir sozinho. E tem churrasqueira, e tem cerveja, e tem água, tem vinho, tem cachaça refazendo, tem tudo lá. Vou aproveitar o Obrigada pelo sábado. convite, tá? Rafa também, então muito obrigada por ter vindo, por ter contado um pouquinho sobre a vida, sobre a empresa, né? A gente tem o intuito sempre de trazer informações assim para as pessoas, inspirar ou às vezes deixar com alguns questionamentos. E muito obrigada. Eu que agradeço o convite, né, Cris, Fernando. Quero fazer o convite, aproveitando o espaço, quero fazer o convite aí, pessoal, conhecer o Pádio, perder esse medo de se não quer jogar de primeira, vamos lá, vamos conhecer o esporte, assistir uma partida, tomar uma cervejinha, né, participar, que vai ser muito muito bem-vindo, né, no futebol. Futebol também é. O futebol é mais tradicional, né? Mais. Porta, lá é a mesma coisa, né? Mas eu sinto isso, que as pessoas estão ainda meio. É que ainda é novo, É. não é Mas muito o falado. convite está feito para todo mundo. É um esporte que joga com o avô, o pai, o neto, a esposa, a filha, todo mundo joga. Na mesma quadra, para brincar, no profissional, no bate-bola, trocar bola. Nós temos o professor, nós temos o Lojoso, que é professor lá no Pado. E está vindo também mais uma agora em agosto, quando inaugurar as quadras. Então, nós temos os equipamentos, as bolinhas, raquete, tudo. É só chegar e jogar, É isso que eu ia né? pedir para E você que a falar. primeira vez que é a primeira vez não é na faixa, fica na faixa, né, o jogo, para experimentar mesmo, para conhecer o esporte. Então está todo mundo está convidado. Ótimo. Também quero agradecer, então, mais uma vez vocês. Agradecer a todos que nos acompanharam no rádio, no Facebook, da Six, da Difusora. Agradecer ao Fernando, que sempre nos acompanha aqui. E desejar um ótimo final de semana, que seja abençoado. Aproveitem esse solzinho delicioso. E no próximo programa nós vamos conversar um pouquinho sobre comunicação também na área do empreendedorismo. Então, no próximo sábado nos vemos novamente. Acompanhem sempre a Six, a Difusora, tem muitas novidades na associação, sempre nas redes sociais. Ah, até se quiserem passar a rede social de vocês antes de nós encerrar, para as pessoas seguirem. O meu é Maiara Bordin, né? Arroba Maiara Bordin, Maiara com Y, Bordin com N no final. E o do My Place é arroba MAYPLCE. É My de Maiara e Place, ao invés do A, um 4. Então, My Place. Então, Rafael, arroba Rafael Frank. E da Arena, arroba Arena Frank, né, no Facebook, no Instagram. E tem do Pado, que é Arena Frank Pado. Né. Ótimo. Segue nós lá, tem o telefone. Eu vou até deixar meu telefone para maiores informações, tirar dúvida, marcar horário também comigo. Nós temos o aplicativo também para marcar horário do Pado, que é gripo.app, né? Gripo.app. Ele é um site, não é um aplicativo, é no site, né? E as redes sociais, Arena Frank e Arena Frank Pádio, né? Siga lá. E o telefone é 999 42 4466. Rafael, obrigado pelo espaço e bom final de semana a todos. Ótimo, gente. Muito obrigada novamente, então. Ótimo final de semana e nos vemos no próximo Conecta.